Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, eu creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto esse momento de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Que bom te encontrar nessa segunda-feira. Eu, Padre Delton, quero abençoar você nessa segunda-feira tão especial. E já agora, eu, Padre Delton, quero pedir que o Senhor te visite. Hoje, segunda-feira, precisamos agarrar firme nas mãos do Senhor. Para quê? Para que durante essa semana não nos apartemos do seu amor infinito. Eu quero também agradecer você que tem ajudado nossa comunidade. Vamos chegando à metade do mês e é muito importante lembrar os nossos amigos fiéis, e todo o sistema Coração Fiel de Comunicação depende da doação generosa de cada um e de cada uma. Que Deus lhe pague, que Deus lhe abençoe. Quando contemplamos o mistério de Cristo, pode vir ao nosso coração uma pergunta: como é possível que Jesus tenha sofrido tanto? A única resposta plausível é que ele sofreu por amor a mim, por amor a você. Os 33 anos de Cristo neste mundo não tiveram outro objetivo senão dar glória a Deus por meio da salvação dos homens. Ele, Jesus, Filho de Deus, não merecia sofrer, mas quis padecer para que eu e você pudéssemos merecer o céu. Ele sofreu tudo, a pena máxima, a pobreza máxima. Jesus nasceu pobre e morreu paupérrimo, viu? Sabe aquela expressão, fulano não tem onde cair morto? Jesus, quando ele morreu na cruz, teve que encontrar um túmulo emprestado. Quanta ignomínia Jesus padeceu. Por quê? Porque te ama. Porque me ama. E este amor é tão poderoso, é tão intenso, que quer nos salvar. O ponto mais alto da vida de Cristo foi o patíbulo da cruz. Que amor! Que loucura de amor! Quando conhecemos e admitimos esse amor, sentimos vontade de retribuir. É isso que faz com que vários rapazes e moças casados e solteiros queiram se consagrar a Deus, a experiência da comunidade Coração Fiel. Por que deixar a comodidade do mundo para se oferecer ao Senhor? Não há outro sentido senão a descoberta desse amor imenso de Jesus por nós. Que pena tantas pessoas serem ingratas. Eu já falei isso várias vezes. Um dos sentimentos mais duros de se ver nos outros é a ingratidão. Como uma pessoa pode ser ingrata a Jesus, que nasceu tão pobre, perseguido desde criança, ignorado na sua juventude, traído na sua vida adulta, assassinado de um jeito tão cruel? Não podemos ser ingratos. Hoje te convido a renovar sua prece e seu louvor a Jesus. Oremos. Querido Deus e Pai, obrigado. Obrigado pelo dom da vida, da saúde. Obrigado por nos enviar seu Filho. Querido Jesus, meu amigo, meu mestre, meu Senhor, obrigado pela sua paixão, pelo seu cuidado. O seu olhar alcançou meu coração neste dia. A sua graça me visita neste momento. Perdão, Senhor, pelas vezes que eu
não prestei atenção, pelas vezes que eu fui ingrato, pelas vezes que eu fugi das tuas palavras. Quero hoje, Senhor, renovar meu propósito de te seguir, de te amar, de te honrar. Quero hoje, Senhor, declarar: Tu és meu Deus, e quero permanecer na tua presença. Maria, minha boa mãe, interceda por mim, interceda por nós, interceda por toda a família Coração Fiel. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicastes nesta meditação. Peço-te ajuda para pô-los em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu Anjo da Guarda, intercedei por mim. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Você ouviu Palavra do Coração.